volta. Vai e volta, vem flexionando a xuxota na piroca. Vai e volta, vai e volta, vem flexionando a xuxota na piroca. E aí, meu mano Alex Souza, putaria tem um nome, putaria tem um nome, MC Brizola Alex Souza. Essa parada porque eu sei que elas gostam. Vai e volta, vai e volta, vem flexionando a xuxota na piroca. Vai e volta, vai e volta, vem flexionando a xuxota na piroca. Eu sei que ela gama, eu sei que ela gosta. Eu pego na piroca, encaixo na xuxota. YouTube.